Dizem que no início dos tempos, a vida era mais simples. Ah, aquilo parece um problema pra você? Chuva de meteoros! Mas será que esse pessoal concorda? A Era do Gelo. O Big Bang. Os dois últimos asteroides bateram na Terra no mesmo lugar. Isso está prestes a se repetir. Nós temos que ir lá e ver o que atrai os asteroides. Quem vem comigo? Sexta. Parece que tá passando. É, acabou mesmo. Só que não. Em cinema especial, no fim de ano da Globo.